Oi, gente, boa tarde. Essa é a apresentação das turmas da disciplina de prática vocal 1, 2, 3 e 4. Os alunos de todas as disciplinas estão juntos e a gente faz repertório vocal de diferentes níveis e diferentes contextos. Nós escolhemos 3 peças para apresentar para vocês, 3 peças de música brasileira. A primeira delas é O Som da Pessoa, do Gilberto Gil. A segunda é Corcovado, de Tom Jobim. E a terceira é Berimbau, de Vinícius de Moraes e Baden-Powell. Bom, obrigado. A primeira pessoa soa como eu sou. A segunda pessoa soa como tu és. A terceira pessoa soa como ele. Ela também. Qualquer pessoa soa. Toda pessoa boa soa bem. A primeira pessoa soa como eu sou. A segunda pessoa soa como tu és. A terceira pessoa soa como ele. Ela também. Qualquer pessoa soa. Toda pessoa boa soa bem.